está sendo realizada na Catedral do Divino Espírito Santo a missa de ação de graça aos governantes eleitos nas últimas eleições municipais. A Santa Missa conta com a presença do prefeito, vice-prefeito e vereadores eleitos, além de familiares e munícipes. A cerimônia, conduzida pelo padre Vladimir, reuniu a comunidade e autoridades locais, simbolizando o início de uma nova fase para o município. Durante a celebração, o prefeito eleito Matheus Silva e seu vice Sérgio Braz fizeram uso da palavra para agradecer o apoio da população e reforçar seu compromisso com a cidade. Matheus Silva destacou a importância de trabalhar com união e transparência, ressaltando que a nova gestão estará focada em atender as necessidades da população e desenvolver projetos que promovam o bem-estar social e o crescimento econômico da cidade. E a todos vocês, eu muito obrigado de coração. Obrigado, Sérgio, por essa caminhada da sua família. Um beijo a todos. Boa noite. Que Deus nos abençoe e que nos faça o estar dentro de sua vontade. O vice-prefeito Sérgio Braz também enfatizou a responsabilidade que assume ao lado de Matheus Silva e manifestou seu desejo de que a parceria traga avanços significativos em várias áreas da cidade. Além do executivo, os vereadores eleitos que tomaram posse em 2025 também foram convidados a falar. Vilma Teixeira, Doutora Lalá, Vera Moraes, Aguinaldo Butiá, Antônio Carlos Júnior, Bigode, Tato Aguilar, Ceará da Adega e Marcelo Pereira subiram ao altar para expressar suas expectativas e compromissos com o Legislativo Municipal. Cada um dos vereadores enfatizou a importância de trabalhar em prol da população. Padre Vladimir encerrou a celebração com uma bênção especial a todos os eleitos, desejando uma gestão marcada pela sabedoria, pelo diálogo e pelo compromisso com o bem comum. A missa de ação de graças se consolidou como um momento importante de encontro e comunhão, simbolizando o apoio da população aos novos representantes e o desejo de um futuro promissor para Caraguatatuba.